O acidente aconteceu por volta das 8 horas da manhã aqui na BR-163, aproximadamente 82 quilômetros para chegar no município de Sinop. Envolvendo-se nesse acidente, uma van que é do município de Peixoto, o sentido dela era Sinop-Peixoto de Azevedo, e um caminhão-tanque do município de Peixoto, o sentido dele era Sinop a Peixoto de Azevedo. No caminhão havia apenas um motorista. Ele foi encaminhado para o hospital do município de Itaúba com ferimentos leves. Já na van, 8 pessoas foram feridas e essas pessoas foram retiradas por populares no local do acidente, ainda antes de chegar às viaturas dos corpos de bombeiros. Os 8 feridos foram levados até o hospital de Itaúba. E na van ainda permanecem 3 pessoas. 2 estão dentro da van, que já estão falecidas, que morreram no local. E uma, o corpo foi jogado para fora da van e neste momento está ao lado da van. No momento, a Politec faz a perícia e também o levantamento dos dados do que aconteceu nesse acidente. Faleceram 2 homens e uma mulher aqui no local. Foram acionados os bombeiros do município de Colíder e também do município de Sinop, Polícia Rodoviária Federal também dando apoio a todo este caso. E grave acidente com grandes proporções. Nós percebemos aqui no asfalto, onde houve todo esse choque, onde o caminhão ele acabou caindo aqui nessa ladeira. Olha, nós percebemos aqui a gravidade para a gente ver como que ficou danificado o asfalto aqui neste local. O trânsito está parcialmente interrompido para que seja possível o trabalho tanto da Polícia Rodoviária Federal e também da Politec, que neste momento faz os levantamentos dos dados. Todas essas informações ainda elas são extras oficiais e maiores detalhes você também terá na nossa programação. A gente recebeu a informação hoje no quartel, foram acionados os 2 quartéis mais próximos, Sinop e Colíder. E devido à distância, ao chegar no local, as vítimas sobreviventes já tinham sido encaminhadas ao hospital de Itaúba, né, por terceiros, pelas ambulâncias do município. Então, quando as condições chegaram no local, só havia os óbitos, né? São 3 óbitos. Um corpo foi arremessado para fora da van e os outros 2 estão no interior da van ainda aguardando o trabalho da perícia para ser liberados. Foi acionada as viaturas do regional de Colíder, 2 ambulâncias deslocaram até o local. Todo o setor da emergência do hospital estava preparado para receber as possíveis vítimas, mas felizmente as vítimas que foram encaminhadas ao hospital Itaúba não são tão graves. Algumas delas já estão sendo transportadas para o hospital regional de Colíder, mas o estado delas estão estável aparentemente. Dessas vítimas que faleceram, tem como saber se são homens ou mulheres? São 2 homens e uma mulher. Você não sabe ainda as identidades das vítimas, estamos aguardando o trabalho da perícia para poder fazer documentação, se tem alguma informação referente a algum parente para fazer reconhecimento, mas por hora só dá para saber se são 2 homens e uma mulher. Tem como apurar mais ou menos a hora que aconteceu esse acidente? Não tem como saber, a gente sabe a hora do que foi acionado, né, pelas 8h30 mais ou menos, foi que foi feito o acionamento das unidades. Quem vai se dar com exatidão o horário vai ser possivelmente o pessoal da Polícia Rodoviária Federal. A gente ainda não conseguiu pegar todas as informações com eles ainda, devido ao andamento da operação, mas das autoridades no local foram os primeiros a chegar. Informações aí preliminares dão conta de que o caminhão-tanque vinha sentido Sinop, sentido Itaúba, e a van vinha Itaúba, sentido Sinop, né? E dados preliminares aqui dão conta de que o caminhão-tanque teria perdido o controle, motivado aí, segundo declarações do condutor, por defeito mecânico, né? Ele ainda conseguiu nos prestar uma declaração, diz que travou a direção do veículo. Esses fatos vão ser melhor averiguados aí pela polícia técnica, pela perícia, né? Mas, em princípio, o veículo caminhão-tanque teria invadido a pista contrária e atingido a van. Jonathan, algumas pessoas que estavam feridas foram levadas para hospitais próximos aqui. Quantas pessoas foram? Nós não temos ainda um número preciso de pessoas que foram feridas, tendo em vista que nós chegamos aqui e já estavam no procedimento de socorro, né? A ambulância ali do Hospital Municipal de Itaúba já estava prestando socorro às primeiras vítimas, né? E a gente não tem ainda um número preciso de vítimas feridas, mas a gente tem ali que constatado 3 óbitos, né? Óbitos óbvios ali, mas número de feridos a gente não tem no número exato. Mais ou menos o horário, precisão? O horário foi por volta das 8h30 da manhã, por aí. Entre 8h30 e 9 horas da manhã. O procedimento da Polícia Rodoviária a partir de agora? A partir de agora é preservar o local, né, para o pessoal da Polícia Civil e Polícia Técnica fazer o trabalho deles de perícia e orientar o trânsito aí para evitar congestionamento e ao mesmo tempo preservar o lado onde constam os vestígios, né? Então a gente está liberando um lado e do outro. Quanto tempo vai ficar interditado?
só o tempo básico necessário para o pessoal da polícia fazer o serviço deles. Então logo eles terminem e liberem ali a parte dele, a gente libera o trânsito das duas lados da via.